Nossa, tô encantada, tá? Tá lindo. Deus abençoe. Deixa eu te perguntar. Você não tem trançagem aí no quintal, não? Não tem, não, filha. Ah, eu tô doida atrás de trançagem. Dá licença, eu não vou entrar, não, tá? Agora só vou chegar eu cantei aqui. Essa coisa aqui, ó, e tiro tudo. Ah.